네, 안녕하세요. Oi, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no Doramei. Promessa feita, promessa cumprida. Demorou um pouquinho, mas finalmente eu trago o vídeo contando um pouquinho mais da história, projetos e últimas notícias do ator sul-coreano Jung So-hee, que foi um dos protagonistas de um dos dramas de maior sucesso atualmente, que é A Lição da Netflix. Se você estava esperando por esse vídeo e você gosta do ator, já deixa o like no vídeo e não esquece de se inscrever aqui no canal para ficar por dentro do universo do Dorameiro. Jung So-hee nasceu no dia 3 de fevereiro de 1980, ele tem 43 anos, ele nasceu em Daegu, na Coreia do Sul. Recentemente, o ator participou de um programa de variedade lá na Coreia e ele fez algumas revelações, inclusive sobre a infância dele, que deixaram alguns telespectadores bem chocados e comovidos com a história dele. Ele contou que quando ele era criança, a mãe dele era muito doente e o pai dele tinha um espírito livre, o que ele quis dizer é que ele nunca estava em casa, ele não era um pai presente, ele tem uma irmã mais velha e ele e essa irmã foram morar com a sua avó, já que a mãe vivia internada pela doença dela. Então eles foram morar com a avó, que também não tinha uma situação financeira boa e ela também tinha problemas de saúde. Ela tinha problemas para se locomover, tanto que ele e a irmã dele tinham que cuidar dela, ajudar ela a ir ao banheiro, dar comida e etc. Ele conta nessa entrevista o quanto a irmã dele foi uma figura importante na vida dele. Ela realmente criou ele. Era ela que dava comida para ele, era ela que cuidava dele, que ajudava ele com as coisas da escola. E ele relata o quanto ele é grato à irmã dele, afinal ela só tinha 2 anos a mais que ele, mas mesmo assim ela adquiriu essa responsabilidade muito nova e cuidou sempre dele. Ele contou que teve uma vez que ele chegou primeiro da escola, ela só ia chegar mais tarde, e ele estava com muita fome e com muita sede e não tinha nada em casa, nem para comer, nem para beber. E aí ele conta que ele foi num parquinho do lado da casa dele e que num dos buracos ali de um brinquedo que tinha juntava água por causa da chuva e que ele pegou essa água para beber. Quando ele contou para a irmã dele ficou muito brava. O apresentador do programa ficou bem chocado com essa situação. Realmente dava para perceber que eles passavam por uma situação muito difícil. Ele falou que a infância dele foi muito difícil e ele não tinha sonhos e nem expectativas até a faculdade. A mãe dele, graças a Deus, conseguiu se recuperar, voltou para casa, eles voltaram a morar juntos. E ele conta que nessa época ele não tinha nenhum sonho, ele não tinha nenhuma perspectiva de vida. E ele, sem saber o que ele queria cursar, que faculdade ele deveria fazer, a irmã dele que orientou ele a explorar um pouco mais o lado da arte. Foi assim que ele entrou nesse universo. Ele estreou como ator em 2002 através do teatro, ele fez várias peças e musicais. Depois ele foi para os filmes, fez algumas participações especiais em filmes e depois ele se aventurou nos dramas. Em 2019 foi quando ele começou a atuar nos dramas. Desde então ele esteve em vários dramas e filmes como A Flor Congelada de 2008, Sonhos Diferentes de 2019, Parto de 2020, Times de 2021, Strength 2 de 2020, Luar de 2021, Amor e Outros Dramas de 2022, Betty and the Crazy de 2021. O seu último filme foi em 2022, que é Projeto Caça Lobo, e o seu último drama até então é A Lição de 2022, que trouxe aí esse maior destaque e reconhecimento para o ator. Isso é inegável. O ator é casado e tem uma filha. A história do relacionamento dele com a esposa daria um bom drama, viu? É um plot bem interessante. Quando ele saiu do exército, ele conheceu a sua esposa através de um amigo e logo eles começaram a se relacionar. Mas ela teve que viajar para os Estados Unidos para estudar música clássica. Ela ficou nos Estados Unidos por 3 anos estudando e eles mantiveram esse relacionamento à distância. Quando ela voltou, eles continuaram a namorar por mais 3 anos, até que infelizmente eles se separaram. Eles ficaram separados durante 6 anos, sem manter nenhum contato um com o outro. Até que ele descobriu que a sua mãe e a sua ex-namorada ainda mantinham contato e, inclusive, ela acompanhava a sua ex-sogra em consultas médicas. E foi em uma dessas consultas que ele encontrou com as duas e descobriu que elas mantinham contato. E através dessa situação eles voltaram a se reaproximar. E depois de 3 meses ele pediu ela em casamento. E eles são casados desde então, têm mais de 7 anos e têm uma filha que é fruto desse amor. O Jung So-hee é um cara muito apaixonado pela família dele. Ele sempre fala da família em todas as entrevistas que ele fala. Ele tem muito orgulho, carinho ao falar da família dele. Ele sempre destaca que tudo que ele faz é pela família, é pela esposa, é pela filha. Eu acho isso muito bonito. Eu sempre fico muito emocionada e acho muito bonito o jeito que ele fala da família. Dá para perceber que existe muito amor entre eles e eu fico muito feliz pelo ator. Mesmo com uma infância tão difícil, onde a família dele não era estruturada, hoje ele consegue proporcionar de maneira diferente para a filha e para a esposa. Apesar do ator ter muitos dramas e muitos filmes, ele sempre conta o quanto ele é apaixonado pelo teatro.
Ele conta que mesmo ele fazendo dramas e filmes, quando ele pode, ele sempre retorna pro teatro, para musicais. Ele conta que ama estar no palco atuando e que isso sempre traz um gás para ele, traz uma energia diferente para que ele possa se desenvolver melhor num drama, num filme. Desde a lição, o ator tem trabalhado bastante com várias propagandas, tem feito várias capas, dado várias entrevistas, e em uma delas ele contou que ele queria, na verdade, interpretar um dos vilões de The Glory, que é o personagem de Eun Jae-jong. Ele conta que quando recebeu o script de A Lição, ele queria muito interpretar esse personagem. Ele acha ele bem diferente, ele gosta dessa pegada, e inclusive ele contou que para projetos futuros ele espera poder receber um personagem desse tipo, um personagem diferente, mais descontraído. E inclusive ele surpreendeu muito os telespectadores pelo personagem dele no drama, né? E quem vê ele nas redes sociais pensa que ele é um cara mais sério, mais frio. E nas entrevistas que ele tem dado recentemente, inclusive nos vídeos da Netflix, do elenco, dá para perceber que ele é muito diferente. Ele é super simpático, super brincalhão. Então ele conta que ele quer explorar mais esse tipo de personagem. Eu espero que ele receba muito em breve, porque eu acho que ele vai entregar tudo, como sempre. Em relação às últimas notícias do ator, foi relatado pela agência dele que ele recebeu uma oferta para estrelar um novo drama que se chama Os Guardiões, e ele está avaliando essa oferta positivamente, mas até agora não foi confirmado se ele realmente vai estrelar esse drama. O drama vai contar a história de pessoas trabalhando para compensar uma lei imperfeita. Será o primeiro drama coreano a apresentar superiores eletrônicos e oficiais de condicional. Foi oferecido para ele o papel de Bok Tae-joo, que é um oficial de condicional. Assim que nós tivermos a confirmação do ator nesse drama ou em outro trabalho, eu vou avisar, seja aqui através dos vídeos ou lá no Instagram. Então já aproveita, se você não me segue ainda lá no Insta, me segue lá, que lá eu sempre estou postando as novidades, notícias. Às vezes eu até acabo postando lá primeiro do que aqui nos vídeos, então me acompanha por lá também. E aí, você já conhecia o ator? Quais outros projetos você já assistiu com ele? Se você gostou de saber um pouquinho mais da história desse ator que superou muitas dificuldades e hoje está aí recebendo finalmente o reconhecimento que ele merece. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like e se inscreve aqui no canal para ficar por dentro do universo do Doramae. O nome de todos os dramas e filmes que eu comentei no decorrer do vídeo vão estar aqui na descrição, que é esse texto abaixo do título. Muito obrigada por você ter assistido até aqui. Até um próximo vídeo. Tchau! I'm too young to be